Bom dia, galera do YouTube. Agora é 8h25 da manhã. Graças a Deus, já fiz a minha caminhada. Cheguei em casa, toda suada. Viram? Mas não desanima. Vamos lá. Não desanima. Vamos lá. Levanta dessa cama. Levanta dessa poltrona. Façam algo para a sua saúde. Logo, logo vou estar aqui no YouTube dando meu testemunho e vou pesar também, porque eu já vejo a diferença nas minhas roupas e logo, logo estarei aqui fazendo depoimento para vocês fazerem o que eu estou fazendo. É muito gratificante, muito bom, não tem preço, não tem dinheiro que pague, né? E fora a nossa saúde fica a nota 10, né? Vamos lá, galera, não desanima. Desanima aí, pessoal, força. Deixe bastante like aí pra mim, compartilhe esse vídeo e se inscreva no canal para esse vídeo alcançar mais pessoas que estão precisando neste momento. Beleza?